Olá pessoal, começando mais um vídeo no canal. Meu nome é Deise e você está no Drone da Fofoca. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo, deixa o seu like, comenta o que você achou do vídeo e compartilha. Pessoal, vamos falar de Dai Ferreira, gente. É, Dai e o Paulo, né? O maridão dela, né? Gente, enfim, parece que a casa tá começando a querer dar um jeito, né, gente? Aonde era a cozinha da Dai Ferreira, transformaram em sala. Tiveram lá uma doação, né, de um sofá já usado dos sogros, né, gente? Mas me parece que a coisa tá ficando feia por lá, gente. Por quê? Você me pergunta. Por quê, gente? A Dai e o Paulo vão soltar agora dois vídeos por dia. Pelo menos foi o que o Paulo falou, né, gente? Se realmente eles vão conseguir aí bater essa meta, não sabemos. Por quê? Na plataforma, né, gente, teve uma caída muito grande nos rendimentos, nas receitas dos YouTubers, né? E quem já não tem muitas visualizações, gente, aí complica bastante, né? Todo mundo sabe que a Dai tem aí 100 mil inscritos no canal dela, mas as visualizações não são grande coisa, gente. Não são, né? Tem vezes que eles também são irregulares nos vídeos, então geralmente as visualizações são poucas. E o Paulo não trabalha, né, gente? A Dai também não tem outra fonte de renda. Então, gente, estão prometendo aí soltar dois vídeos por dia. Vamos ver se realmente eles vão conseguir, gente. Vamos ver, porque pelo que eu tô vendo, gente, eles estão bem apertados aí, né? Só aquela cozinha para fazer, né, gente? Tá complicado, tá complicado. Piso, tem que colocar massa nas paredes ainda, trocar, né, gente, telha. Diz o Paulo que quer fazer o cômodo de laje. E com que dinheiro, né, gente? Com que dinheiro? Já que a única renda que eles têm, gente, é apenas o YouTube, né? Gente, põe aqui embaixo o que você achou do vídeo. Se você acha que a Dai e o Paulo vão conseguir soltar dois vídeos por dia ou não. Se inscreve se não é inscrito e compartilha, tá? Tchau!